momento de esperança, como está a minha chuva, pessoas terão, seis dinheirinho que se tinha guardado, que esse cara passa a fazer, seis trabalho, tudo baseado, como está a minha chuva, que a minha chuva, pessoas já ficam na miséria, que até nada. O problema da água já começa a afetar a gente. Já mesmo nas canas, tem vezes que não já a gente conseguia regar tudo. Porque mesmo tive que querer apostar na agricultura de gota a gota. É que te abrange gente principalmente na criação de animais. Nós criadores têm criação menos zona alta. Eles têm problema grave no transporte de água, principalmente. Uma compreensão muito forte do governo, onde que pessoas, que agricultores e criadores também ser beneficiados, ser levamente negado daquelas prioridades para esse programa. O Juro Governo também mobiliza parcerias, assistência técnica externa, alguns financiamentos. Está na fase de implementação e de programa para apoio a esses grupos mais vulneráveis, população, que é agricultores da semente.